ganhando. Os jogadores do Corinthians, um aquecimento, como o Edson Moura falou. Olha a falta para o Léo. Bateu forte o Léo. Olha o gol do Corinthians. Gol! Silva! Camisa número 11, Silva! Voltou a equipe, fez falta no primeiro jogo contra o Asa. E agora volta para marcar o gol de empate. O silêncio predominou no estádio Coraci da Mata Fonseca. Está aí o placar. Asa 2, Corinthians 2. No... Briga com o Rodinei. Vai jogar por ali o Léo Macaé. Olha ali, furou por ali o Marcos Mendes. A bola do Silva para Léo Macaé, bateu rasteiro, Delmi. Insiste o Rodrigo. Olha a bola chegada aqui no outro lado buscando o Silva. Olha o toque do Silva de peito para receber na frente. A chance! O Delmir fez uma defesa impressionante. Aí com a entrada do Carlos Alberto. Olha a equipe do Corinthians. Silva para Rodrigo Silva. Dentro da grande área. Cruzamento para Léo Macaé. Delmir salvou a pátria. Denilson Laelson. Vamos esperar aí para ver. Pessoal, Júlio. Toco de calcanhar do Júlio. Chega por ali o Silva. Prendeu, girou. Silva. A tentativa de novo para o Júlio. Cruzamento lá em cima. Faça ali a zaga do Barça. Teria. Eu estou dizendo, né? Teria vaga na Copa do Brasil, na terceira divisão, mas foi tudo conversa, pelo menos até agora. Olha o Rodrigo Silva, já passou o Lico, demorou demais o Rodrigo. Pediu Silva, bola muito forte para ele. Chegou Silva! O toque do Rodrigo Silva, uma bola que meio na fogueira, ele chegou, meteu uma pancada. O Delmir pegou muito mal para a torcida, né? Aquela ação dos jogadores, aquela...